tem que tirar ele. Pessoal, todo mundo animado. Boa tarde. Olá, tudo bem, dona Lena? Pedrão. Olá, fora de controle. Dona Lena Reduto, diretamente de Portugal. Seu Márcio, diretamente de BH. E aí eu aqui de Santa Catarina, Brasil. Muito entusiasmados hoje aqui com o nosso podcast. Realmente vai Cada ser um dia, dia fantástico, incrível, né? Hoje vai ser o grande dia. Hoje vai ser show, hein? Primeiro podcast. Nunca mais na vida vai ter o primeiro podcast. Podemos pela última vez, segundo. Vamos fazer pela primeira vez hoje, hein? Exatamente. Então, primeira coisa de todas, eu queria começar. Costuma-se dizer que os assuntos tristes você deve resolver com eles logo, imediatamente, né? Então, eu queria pedir a todos vocês que estão assistindo a gente, sei que não está muita gente ainda, mas já começaram a entrar, que escrevessem umas frases bacanas que vocês acham sobre Alan Lorenz, o nosso grande mestre, que faleceu essa semana, o número um do mundo da Herbalife, o cara que me ensinou tudo o negócio, a primeira reunião que eu fui com ele, com 50 anos de idade, que ele tinha 50 anos, hoje eu tenho 54, portanto, realmente mudou a nossa vida, e por uma fatalidade, foi fazer uma cirurgia no hospital, pegou uma bactéria lá hospitalar, aquelas coisas, e foi. Realmente foi muito triste. Estamos muito, muito chateados com o que aconteceu, como você deve imaginar. Mas é nosso mestre, é imortal, é igual o Jim Rohn, é igual a Mark Hughes, é imortal. Então, escrevam aí alguma coisa que vocês acham que era bacana, que eu vou colocar aqui, o pessoal falando aqui, a Von Cleson de Moraes Inácio. Então, eu vou pedir um minuto de silêncio, por favor, e vou colocando na tela aqui frases bacanas que vocês tenham para aqui. Então, vamos lá, gente. Onde com quer certeza, que ele esteja, com certeza está bem, tá? Vamos com lá. Com certeza o céu está mais animado, né, Pedrão? Porque ele é um cara. Marcos, Jim Rohn e Alan Lorenz, agora faltava um cara para fazer a promoção. Exatamente. Já o Eric está forte lá, está animado. Né? Fechou.
Agora fechou. Fechou, né? Então, lá, pessoal, boa tarde a todos, muito animados. Hoje temos algumas coisas para a gente conversar antes da gente começar. Então, saudade de tudo... vocês, né? 15 dias já, né? Ontem foi o Márcio, né? Ontem foi o Márcio, todo mundo gostou. Mas, primeiro que tudo, pouso em Marte. Então, esta semana nós tivemos o pouso em Marte. Espetáculo. Olha que loucura, eu já estou muito animado, estou procurando anúncio lá para botar lá no jornal, já para ver se eu pego alguém lá em Marte. Eu já estou com uma sala alocada para abrir o primeiro espaço Vida Saudável, é Herbalife Nutrition em Marte. Olha, e eu vou fazer a primeira maratona em Marte. Boa. Acho que é capaz de pensar um pouquinho, vai ser um bocado... Também dizer que o mercado financeiro estava muito animado aqui no Brasil ontem. Sensacional. Petrobras caiu pra caramba. O Márcio já fez um short feio em cima dela. Eu comprei lá na baixa e ele ganhou na descida, ganhou na subida. Márcio não é brincadeira, espetáculo, não. Espetáculo. Coisa de louco. Hoje foi realmente foi um dia bom pro mercado. HLF que tá barata, né? Herbalife que tá barata. É hora de comprar. Então, né? Hora de entrar. A gente Herbalife já tá há mais tempo dentro. Se a gente não estivesse dentro, provavelmente seria a hora que a gente entraria, com certeza. Também falaram da ajuda emergencial, né? Que estamos muito animados. Acabou de sair agora, Márcio, não sei se você reparou. Agora nosso mesmo. Nosso auxílio. Nós recebemos agora o nosso auxílio emergencial. Quanto é que é? R$3.400 para cada supervisor. R$3.400 para cada supervisor nacional, né? Porque nós temos dois auxílios. Internacional, né? 10 internacional. Mil, né? 10 se for mil duas reais. Pessoas, é 4.500, né? R$4.500. Então, muito legal. Foi a devolução do dinheiro da viagem que não pôde acontecer. Outras empresas cancelam a viagem e deu. Essa não, cancela a viagem, mas bota a grana, tá? Ô, Pedro, então, só para não encerrar o mercado, amanhã parece que vai ser anunciada uma redução, né? Do governo aí, redução de 25% do litro da gasolina. Parece que amanhã o litro da gasolina vai passar para 750 ml, né? Então vai ser incrível. Pô, eu já aqui pensando... Eu já estava querendo encher o barco. Meu barco amanhã. Rapaz, 25%. Na semana chegamos na Marina e eu perguntei, César, quanto tem de combustível? Ele disse, ó, patrão, acho que a gente agora na próxima saída tem que colocar. Eu falei, logo agora que aumentou o preço, agora vou ter que esperar. Faz um pouco. Você já ficou animado, né? Sabe aqueles distribuidores que fizeram pedido porque sabiam que iam ter o auxílio emergencial? Estavam esperando. Sim. Então, é da mesma coisa aí. Eu estou esperando lá. Inclusive, hoje já está todo mundo fazendo pedido porque saiu a grana, então todo mundo vai ser loucura. Também para falar do Grupo Black, dos 10 mil pontos, fizemos a primeira reunião do Grupo Black, foi muito top. E do nosso grupo pessoal, nós temos esta sexta-feira a reunião com o Juan Miguel Mendonça, vai ser demais também. Sexta-feira não é imperdível. E claro, a única razão pela qual a gente faz esse podcast é para quê? Por que a gente faz esse podcast, Lena? Me fala, é para quê? Para falar do quê? Do futebol. Eu sou a única menina aqui. Vamos falar do BBB hoje. Vamos falar do BBB. Não, vamos falar do Inter. Vamos falar do Flamengo. Exato. O Márcio está muito animado, que ele achava que ia chegar aqui hoje e dizer que já era campeão, que não sei o quê, tá, mas pelo ia vir de camisa, tudo não, certo. Esquece. Não. Desta vez também estás de parabéns, Pedro, porque o Porto ganhou, portanto, muitos parabéns, Pedro. O meu time ganhou do Cristiano Ronaldo. Também não importa, porque de uma forma ou outra eu vou ficar feliz, né? Se não ganhar do Porto, ganhou o Cristiano Ronaldo. E o teu Sporting? O meu Sporting está top, do melhor. Portanto, deixa lá ver que eu trouxe aqui as minhas cábulas todas direitinhas. O Porto está a 10 pontos do Sporting. Portanto, eu sou mãe de dois rapazes, um com 21 e outro com 18. Não há nenhuma razão para falar sobre isso. Não é isso, pronto. 10 pontos do Porto. Não há razão nenhuma para falar sobre isso. 11 pontos do Braga e a 15 do Benfica. Imagina. Não, que é uma coisa inacreditável. Olhar na Bela demais, Martins, né? A dizer viva o Sporting. Isto aqui não, mais nada. Ô Pedro, aqui o pior problema do jogo do Inter. Olha o Caldas dizendo aqui, já paguei meu pedido para dobrar a aposta. Olha para isto, olha para isso. Ô Pedro, o problema do jogo do Inter do Flamengo foi que o Rei da Soja, né? Ele pagou R$1 milhão de doação para o Inter para o Rodinei jogar, né? Porque o Rodinei do Flamengo não poderia jogar se não pagasse uma multa. Aí ele é colorado doente, né? Pagou R$1 milhão e Rodinei só jogou um tempo, foi expulso no início do segundo, ele está querendo R$500 mil de volta agora, de qualquer jeito. Né? O mais engraçado é que o nosso convidado especial não entrou aqui na sala, não sei se vocês não estão a reparar aqui, mas ele não entrou, estou aqui esperando. Então, Márcio, manda uma mensagem aí para ele, que a gente está esperando ele entrar aqui, não sei o que, é que aconteceu, ele sumiu daqui, da nossa, ele estava aqui e sumiu.
Então manda uma mensagem aí para ele, Márcio, por favor. Eu acho que ele ficou com medo. Eu acho que ele ficou com medo. Eu estava aqui agora com a gente. O que é que ele fez? Saiu da sala. Manda uma mensagem para ele, para entrar no link de novo. Aqui. É, sobre o... A gente não falou nada sobre o Big Brother, né? E hoje é... Hoje vai ter eliminação. Hoje vai, né? Hoje vai. Eu acabei de fazer uma promoção. Hoje é o dia mais importante da história do Big Brother Brasil. Eu fiz uma promoção hoje de manhã para meus clientes. Quer saber qual? Eu mandei de manhã na lista de transmissão. Quem acertar o percentual que a Carol Conká vai ser eliminada, vai ganhar um produto da Herbalife. Vai, ou, tinha duas opções, ou 98% ou 99%. Olha, alguém falou aqui assim, começaram a falar do Inter, ele sumiu. É verdade. Cara, mas realmente ele sumiu. Puxa, que olhar foi isso. Eu estava aqui no chat com a gente e realmente sumiu. Sinceramente, ó, Márcio, liga para ele aí, porque eu não posso parar aqui. Mas tu tem que ligar para ele aí e ver o que é que está acontecendo. Ele não está aqui na nossa... Ele sumiu daqui da tela. Não está? Sério, Márcio. Não, liga para ele, liga. Sério, falando sério. Vou ter que pegar o outro telefone ali, um minuto, então. Isso. Pode sair e voltar. Isso. Não tem problema. Então, Lena, tudo bem? Estamos aqui esperando tudo então bem. O nosso... Olha, coisas boas. O nosso amigo voltar, não sei o que aconteceu. Claro, como é a primeira live, sempre essas corre coisas sempre podem bem. Acontecer, não é verdade? Corre sempre. Eu estava aqui olha, agora. Olha, lembrar. Exato. Diz. Temos tempo. Lembrar que o mês de fevereiro ainda tem muito mês, não é? Porque só vai terminar agora, dia 1 de março, na próxima segunda-feira, o que é bom, porque há muita gente. E eu quero dar aqui um beijo gigante aí a todo mundo do Brasil, em representação aqui de Portugal. Porque é um país incrível, não só é o país que viu nascer este monstro do Pedro Cardoso. Chegou o Toninho. Olha, cá está ele. Cá está ele, pronto. Aqui. Estavas com medo? Eu? Estavas com medo? Começaram a falar do Inter e tu já te mudaste, já te foste embora. Como é que é isso? Cadê o Márcio? O Márcio já veio, o Márcio, estou à espera que ele entre, foi te ligar. Não, estava aqui. Eu não sei o que aconteceu que apagou aqui, mas no problem. Então, tudo Toninho, certo. Como é que você está, meu amigo? Tudo certo? Você, lenda da Herbalife, o upline da maior organização da Herbalife do sul do Brasil. Não sei quantos presidentes tem na tua organização. Quantos presidentes tem na tua organização, sabe, Toninho? Total? São oito ideias de presidentes, né? Mais presidente. Separações aí que dobrou um pouco, né? Mas sempre tem uma dobra, né, Pedro? Os milionários, quantos milionários? Pô, milionários são por volta de 30 milionários. 30 membros da equipe de milionários e Guedes, então é centenas deles. Centenas deles. Olha aqui. Não sei o que o pessoal está falando aqui, não sei se é verdade, se é mentira, mas diz que Pomerode está sem internet. Então, coisas do Darley Bortoli, ele é seu downline, tá ok? É. Uhum. Pode ser, né? Pode ser que sim. E basicamente, Toninho, a gente hoje quer conhecer um pouquinho mais, conversar um pouquinho mais como tudo começou, porque as pessoas acham que a gente já nasceu presidente, a gente já nasceu com tudo que tem direito, mas não é bem assim, né? A gente... Não. Pô, então, fui atrás de você, Tony. Fui atrás de você aqui. Tu veio aqui, cara? Veio Toninho, aqui o Tony foi do Belo Horizonte correndo até o Inter. Não, eu fiquei animado com esse negócio da gasolina e saí para abastecer quando eu escutei que era 750 ml e voltei. Era isso. Ah, então foi isso. Tudo certo. Foi isso. Toninho, foi isso. Primeiro que tudo, então, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Você está sendo a primeira pessoa que nós estamos a entrevistar oficialmente. A primeira foi o Nível Zero e, portanto, nós estamos muito entusiasmados por você estar aqui. Você tem a maior organização do sul do Brasil, você é um cara sensacional, mas eu gostava que começar por tudo, começar a nossa primeira reunião. Você lembra da nossa primeira reunião? Você lembra onde ela foi? Você lembra? Como foi a sua primeira reunião? Como foi a sua exposição? Primeiro, obrigado aí pelo convite da primeiro podcast, você sabe que o primeiro, né, é muito legal, mas... Bem-vindo aí, Toninho! Obrigado, você que é o mestre Márcio, dos mestres. Prazer, muito orgulho. Tá aqui, né? Obrigado. Tá aqui junto. Com a gente. Bom, Pedro, então, a primeira reunião foi lá no Plazinha, lembra? Em Porto Alegre. Que nós recebemos uma na época não era nem uma ligação, né? Eu não tinha WhatsApp, não existia celular, nada. Então, ligava para o fixo e falava, ó,
vai ter uma reunião, um mega evento em Porto Alegre, todo mundo está indo para lá, vai ser uma loucura. E aí nós tínhamos um grupo mais ou menos de umas 8 pessoas, 10, começando ali o negócio da Herbalife. O Toninho, o Plazinha ele ficava do lado do Plaza, né? Que aí era o 5 Depois, estrelas. É... Aí o cara falou, você conhece o Plaza? Sim, então é do lado, é no Plazinha. Aqui nós era ficar, você está hospedado aonde? Lá do Plaza. No Plaza, né? Lado do Plaza, ali do ladinho, então é o Plazinha, é ali. E aí marcaram nesse local. Aí nós já tinha o Laércio, era supervisor, o Cláudio, o Fábio, eu acho que tinha mais dois supervisores, o Alberto. Enfim, era 4 ou 5 pessoas, mais o Takeda, mais uma pessoa que chega para a reunião. Mas a informação é que teria um grupo muito grande em Porto Alegre, né? Contar a história, como é que ela aconteceu, então, para tu saber aí, mais ou menos. É. Deixa eu te contar a história, porque muito poucas pessoas conhecem essa história, como ela aconteceu. Então, na realidade, eu tinha um cara que era minha segunda linha, segunda ou terceira linha, tá? E o nome dele é Carlos. E ele era um jogador de futebol, famoso ali de Porto Alegre, não sei onde é que ele jogava. Sei que ele entrou no negócio e, muito rápido, ele botou um grupo muito grande de pessoas. Eles fizeram cerca de 200 supervisores, uma coisa assim. Ele foi uma coisa muito rápida. Assim, em 3 meses, 4 meses, ele estava fazendo milionário já, estava batendo milionário. Quase... 7 mil pontos de royalties. Com certeza ia ser o primeiro presidente ali do Rio Grande do Sul. E ele estava muito forte. E aí me falaram, tem uns caras muito fortes lá no Rio, um cara muito forte lá em Porto Alegre, você tem que ir lá. E como você falou, eu liguei, né, pro telefone e combinei. Sim. Aí eu ia passar no Rio, eu conheci o Antônio Jorge, eu ia passar em São Paulo, eu conheci o pessoal de São Paulo. Aí fui andando, né? E quando eu cheguei em Porto Alegre, achei muito estranho que ninguém foi me buscar no aeroporto. Mas como eu já tenho fama de não gostar que me pegue no aeroporto, já tenho fama, o pessoal fala, deixa o Pedro, que eu gosto, pego táxi, não fico esperando ninguém, né? Sim. Sobretudo como vamos esperar de carreata. Um dia a gente vai contar a história de carreata. Uma égua aí. Tu adora uma carreata. É. Então, e foguetório, carreata e foguetório. Esquece. Claro. Então, o que é que acontece? Como eu não vi, não achei nada estranho, tudo bem. Quando eu cheguei, passei exatamente pelo Plaza, olhei, não é aqui. Eu falei para o motorista assim, é aqui. Não é aqui não, é depois ali. Passava o Plaza e entrava à esquerda, era lá do outro lado. Aí eu cheguei lá no Plaza e tal, no Plazinha, fiz o registro e tal, e perguntei, onde é que vai ser a sala de reunião amanhã? Aí a mulher falou, realmente tinha uma reunião agendada, mas ela foi cancelada. Eu falei, como foi cancelada? Não, foi cancelada lá, uma pessoa que marcou, cancelou. Falei, não acredito. Aí eu peguei, liguei para lá, né? Liguei pro cara lá e perguntei, amigo, o que é que deu aí? Algum problema e tal? E ele disse, não, a gente vai tá fazendo greve. A Herbalife não está entregando os produtos, a Herbalife não se consegue ligar para lá, porque no início aquela confusão toda, então a gente está fazendo greve. Falei, cara, mas eu tô do teu lado, eu sou distribuidor igual a ti. Não, mas era falar, não vai, então a gente não vai, a gente não quer saber como se o cara estava olhando para mim como se eu fosse o culpado disso, né? Quando eu queria exatamente a mesma coisa que ele. E não foi. Aí eu pensei, e agora o que é que eu faço? Aí eu fui lá e perguntei, tem uma sala aí menor? Eu disse, tem uma sala aqui para 10 pessoas. Eu pensei assim, então 10 pessoas, beleza. Peguei, botei 5 cadeiras, empilhei as outras 5 e fiquei esperando que viesse alguém que estava promovido e aí apareceram vocês. Dá para acreditar uma coisa dessa? Que isso, hein? Incrível. E a gente não sabia de você nada, nem né? Foi, sabia de nada. Então você nem claro. Foi fazer reunião para o Toninho, para o Cláudio lá. Você foi para o Carlos, né? Não, fui para o Carlos. Nem conhecia eles. Eles eram da Marina. A Marina que indicou eles. Não foi? A Marina e o Adalberto. Sim, foi, Que é para vocês verem. A Marina, então. O Adalberto. E depois o Adalberto, a tua sogra. A dona Ana. Né? Ex-sogra. E depois Sim. tu. Então, essa turma que apareceu lá na reunião, se eu não me engano, estava o Formiga, estava o Takeda, estava o Cláudio, o Laércio, o Toninho e o Fábio. Eu não me lembro de mais ninguém nessa reunião, entendeu? Não tinha mais ninguém. Mais e eu fiz isso. Aquela reunião, cara, como se fosse a reunião mais importante da minha vida. Eu achava, porque aí é o meu treinamento, né? A minha primeira reunião com o Alan Lorenz, eu fiz e tinha 40 pessoas, tá? Beleza. Na segunda, tinha 3. E ele falou para mim assim, agora eu quero ver se você vai estar tão entusiasmado quanto ontem, entendeu? E aquilo foi assim, eu tive que fazer o coração aqui, sabe, fiz. Aí quando eu cheguei lá em Porto Alegre, eu já estava escolado. Aí quando era para ser 200, foi
5, beleza, fiz igual. E, cara, aí o maior grupo da Herbalife do sul do Brasil. Não. Teve meses, talvez... de mais de 3 milhões de dólares de faturamento do vosso grupo. Vários. 3 milhões de pontos, são 3 milhões de dólares, são mais de 10 milhões de reais de vendas mensais nesse imagina, grupo aí. Imagina se fosse porque não deu certo a reunião do cara, você fala, ah, então beleza, cancelou. Cancela, assim, liga, não fazia. Ainda por cima chegar o cara lá, gago, falar para mim, não, o senhor não vai fazer reunião para mim, não, para você não do tempo e tal, esquece aí. E olha a gente que não sabia de nada, né? Para nós é o seguinte, pô, cara, não tem ninguém em Porto Alegre fazendo esse negócio, tá só a gente agora. Então é outro efeito, né? Pro Pedro, pô, tá faltando 200, mas pra gente foi animador, que né? Oportunidade. Animador, não. Olha, claro. Falar que um monte de gente tem ninguém, cara. Tô pra... Ô, Toninho, a Lu tá perguntando aí que ano foi isso? Foi 95. 95. Fantástico, hein? É incrível, foi. Né? Como as coisas acontecem, né? E aí, Toninho, você morava em Porto Alegre quando foi nessa reunião ou você foi para lá de algum lugar? Você morava onde? O que você fazia, Toninho? Conta aí pro pessoal. E o que você não, fazia? Não, onde é que você veio? Eu estava em Floripa. Ah, você morava em Floripa? Cara, eu trabalhava em banco, né, Márcio? Eu trabalhava no... Era gerente do departamento de RH do Banco Itaú. E, na verdade, a Herbalife, ela surgiu através da ex-sogra, que foi a dona Ana, que me convidou, ela me intimou, né, a reunião da Herbalife, porque eu devia uma grana a ela e ela falou que não tinha pressa, mas naquele momento, se eu não fosse, eu acho que a pressa ia acontecer. Está travado, Márcio? É porque eu acho que a internet de Pomerode lá, acho que é discada, eu acho, agora, ainda. Acho que não é discada nem de elevador essa internet. Nem tão top, que é mais de 100 mega. Cara. Não mexe em nada, Tony. Não mexe em nada. Não tá bem, não mexe tava nada. Ótimo, Tony. Melhorou? Voltou. Você voltou agora, Tony. Isso. Tá bom, na outra. Vai, continua. Pedro. Melhorou? Melhorou? Ótimo, melhorou. Ótimo. Então, aí, cara, aí a gente saiu daquele STS e foi logo em seguida essa reunião que o Pedro falou no Plazinha. Eu saí de lá não sabendo como ia fazer esse negócio, porque, como foi apresentado aqui, eu era gago, né? Bem gago. E é engraçado esse negócio do gago. Eu lembro, cara, logo que eu comecei a palestrar, que a gente qualificou GET, aí o Pedro foi no STS, que eu tava como fazendo, acho que, plano de marketing, sei lá. E aí eu tentando lá no palco, me esforçando para não gaguejar. Aí o Pedro falou assim, Toninho, vem cá. Sabe qual é a pior coisa que tem um gago tentar disfarçar que é gago? Então, assim, tu vai no palco, a primeira coisa que tu vai falar é que tu é gago para todo mundo, que aí todo mundo ri de uma vez só, senão tu ficar rindo da palestra incrível, cada vez tu trava. Boa, ali, boa. Pronto. Olha, pronto. Saiu, está, ó, Pedro. Ele não quer. Na realidade, ele não quer. Ele deve estar voltando agora. Eu me lembro, uma vez, o Toninho é muito engraçado, né? Eu sou do grupo dele, né? Logo que eu entrei na Herbalife, 19 anos atrás, praticamente, Helena, eu estava no workshop, primeira vez que eu estava vendo o Toninho, estava no workshop, sala lotada, e ele abriu para perguntas e respostas, aí a senhora falou assim, presidente... o que, que o senhor acha de fofoca? E ele falou, olha, eu prefiro pinguim. Não, mas essa é uma resposta que eu tenho na minha vida. Foi nós, por acaso, Pedro, aquilo que tu estavas a dizer, ainda bem que o Toninho perdeu o olhês aqui com a Herbalife, porque senão isto ia durar 2 horas em vez de 45 minutos, mas afinal... O mais engraçado de tudo é que a gente vai... O primeiro podcast que a gente faz pega um cara que não tem internet. Essa aqui é a melhor toda. Mas ele deve estar voltando, ele daqui a pouquinho. Ah, deve estar voltando, ele vai chegar de certeza. Ele volta. Então vamos continuar falando. Bem, primeiro, para vocês terem uma ideia, naquele tempo não era tão fácil quanto hoje, porque hoje há as comunicações, né? Hoje há o WhatsApp, há tudo, naquele tempo não havia. Ó, chegou o Toninho de novo.
Voltando, olha, Pedro, é que aqui, ó, deixa eu só atualizar. Cara, aê, tá caindo um monte. Aqui, ó, você tá vendo que tá até escuro, cara. Tá caindo uma chuva aqui, cara, que eu não tenho noção o que é. Mas vamos lá. Acho que agora. Toninho, se tá caindo, tá tudo Toninho. Certo. O problema foi quando a chuva subir. Diga que ela subir, aí vai ter problema. Toninho. Toninho, já temos informação do Joinville que talvez o problema da internet do Toninho seja um temporal que está caindo aqui na região. A gente sabe tudo, rapaz. Rogério, cara, não tem noção. Pior que aqui também, ó, aqui tá fechando tudo, tá chovendo também aqui em BH, tá? Ó, Márcio, olha aí da tua terra aí, ó. João Fidelis, diretamente João de BH, Fidelis. O grande João Fidelis. Lenda! O cara agora... mais incrível e mais espetacular da história da Herbalife BH. Vamos lá, Toninho, onde é que a gente... Como é que, cara, a gente estava? Estava falando mal de ti. Que tu estava lá. Eu lembro, hein, Pedro? Eu lembro que quando a gente. Tu lembra do primeiro STS que tu foi fazer em. A primeira STS, não, a primeira HOM que tu foi fazer em Floripa? Não, Floripa, eu não me lembro bem, mas eu me lembro do primeiro STS em Porto Alegre, naquela boate de espelhos, que era tudo cheio de espelhos com bola de coisa. Putz. E era numa, Márcio, era numa avenida chamada Farrapos, que só tem prostituição. Hotel aí, Jaú. Aí hotel eu falei Jaú. Assim, aí eu falei assim, ah, me deixa... Foi no Gruta Azul esse STS? Eu prefiro foi no ficar Gruta no Azul? Hotel do lado, do lado. Do lado, é do Gruta lado. Azul. Me deixa no Hotel do Evento. Aí eu, cara, do lado. A inteira, ai, ui, não dormi nada para fazer o evento no dia seguinte. Aí o Toninho chegou e falou assim, eu falei que não era para ficar aqui no Hotel do Evento, mas você insistiu. Insistiu. Hotel animadaço. Pedro sempre gosta de ficar no Hotel do Evento, né? Isso é mais fácil, né? Para tudo, não ter que viajar para o lugar. Ô, Toninho, vamos lá. Então, me relembra aí coisa que eu... Cara, então, assim, não, isso o nosso início ali. Eu lembro que, assim, eu trabalhava no banco, Pedro liga lá de Portugal para o banco, falando assim, Toninho, marca uma reunião aí para as 15 horas. Vamos fazer a noite uma HOM, às 15 horas, uma reunião com os distribuidores. Ou seja, 100% dos distribuidores trabalhavam, logicamente, durante o dia. E eu falei, pô, o Pedro tá louco, mano. Eu tive coragem de dizer para ele que marcamos a reunião. Vou avisar, acho que só vai eu, né? Vou ter que dar um jeito de sair aqui do banco. Aí, realmente, não foram muitos, né? Aí você ainda estava pensando como que você ia, inclusive. Não, pensando como é que eu ia. Tipo, já dá uma desculpa lá, sair, fazer alguma coisa e tal, né? Aí, cheguei lá, foram alguns, né? Acho que foram, sei lá, 5, 6, sei lá. E aí, o Pedro... E eu. Não, isso foi em Floripa. E aí eu cheguei no outro, o da Farrapos, o Fábio. Ah, o da Gruta Azul foi. É, do Gruta aí, Azul. Aí o Pedro, cheguei, eu cheguei de dar explicação pro Pedro, pô, desculpa aí e tal, só tem poucas pessoas, mas à tarde. Você não disse, não, mas é isso mesmo, é assim que eu. Os sérios vão estar à tarde. Então, ali, aliás, tudo, né? Eu acho que assim, Pedro, tudo é divertido, mas a gente sempre vai aprendendo as coisas, né? E aí a gente foi jantar depois da HOM, e aí eu sentei, foi lá no Pegorini, na churrascaria Pegorini, em Floripa, e o Pedro sentou na minha frente e ele me perguntou assim, e aí, Toninho, o que que tu tá pensando do negócio Herbalife? Pô, cara, a minha cabeça ali de bancário, né, cheio de pensamento. Aí eu comecei, Pedro, eu tava pensando que a reunião podia ser mais curta, porque tava pensando que a gente podia fazer dessa forma, aquela forma, que Floripa e tal. Cara, ele me olhou e aí ele disse assim, cara, aquela história que tu contou lá no palco, na HOM, é verdadeira mesmo? Eu falei, é. Que tu tá, é pós-graduado, tá usando cheque especial, tu tá devendo pra sogra, tu já tem 33 anos de idade, tem. Aí ele falou, então, meu irmão, isso significa que tu pensando não tem dado muito certo. E virou pro lado, falando com outro cara. Eu falei assim, pô, primeiro contato, acabou essa live pra mim agora aqui. Aí, cara, aí eu acho que ele deu a propósito, né, aquele tempinho de respirar, virou pra mim e falou assim, e aí, Toninho, entendeu? Eu falei, pô, já tava, né, entendi. Né? Então ali, realmente, é isso que... Mas não tinha outro jeito. Realmente, eu já queria mudar tudo na Herbalife. Aí ele falou, mas você não é bom de entender as coisas. Mas minha cabeça tá tudo errado. Quem bate, não lembra. Quem apanha, nunca esquece, não é verdade? Nunca esquece. Essa que é a coisa. Mas então, como é que foi essa reunião aí? Tinha muita gente aí em Floripa? Como é que foi?
Eu acho que foi a reunião até que eu conheci o Paulo Cunha, não foi? Foi ali, então, o Paulo Cunha que estava do. Nós fomos para Pegorini, exatamente. Nós fomos para Pegorini. Foi no quê? Foi em 95? Também foi ali, foi logo. Foi a primeira vez que eu vim em Florianópolis. Foi que hotel que a gente fez essa reunião? Quem é que estava na reunião, nessa reunião? Nós estávamos lá no parte hotel Rio Branco, ali na Rio Branco, sabe? Ah, na Rio Branco. Lembro que tinha uma parte hotel, tinha uma salinha pequena, uma salinha, acho que. Claro, claro, lógico. 60 pessoas, 80 pessoas, sei lá. Mas tinha poucas pessoas, devia ter umas 30, 40. João Carlos na Cheven, tinha. Adalberto, Lorde, Silvana. Enfim, tinha uma turma que estava. O Tarcísio, sei lá, aquela turma lá, né, que estava naquela época ali. Muito bom. Foi muito bom, cara. E aí agora, depois. Oi, fala, Marcos. Não, pode ir. Não, que eu estava aqui lembrando da Lena. A Lena, ela fala que. A Lena é o seguinte, a Lena. Ela estava em todas as reuniões junto com a gente, sabe disso, né? Porque a gente tinha aquela fita que veio de Portugal, que era a única que era. Olha aí, quem está aqui na tela que falou que eu estava. Eu estava. Adalberto. Adalberto. Adalberto aí, ó. Adalberto estava aí, ó. E aí tinha aquela fita lá, né? Como é que é? A experiência. Prepare-se. A experiência de uma sua vida. Isso. E aí a Lena estava com o testemunho. Herbalife Now. Que lá. A primeira fita da Herbalife em português, a Lena estava lá. Claro. Tava, era essa. O que é que tu falava, Lena, nessa fita? Sei lá o que é que eu falava. Já não faço a mínima ideia do que eu falava nessa fita, mas de certeza que isto era a empresa mais incrível e mais espetacular e mais fora de controle da história do mundo. Do planeta. Fala aí, Chico. Não, eu tenho 19 anos de negócio. O que me marcou, né, daqui para desde que eu entrei, e marcou o Brasil inteiro. E aí, tu e o Pedro têm uma participação incrível no negócio da Herbalife do Brasil, né? Que vocês treinaram aí o Brasil inteiro através dos eventos que viraram lendas, né? Na Herbalife, que são as mini extravaganças, né? E a gente tem muita coisa, né, para contar as mini extravaganças, né? Nossa. E a gente queria lembrar algumas histórias aí, né, Pedro? A gente podia lembrar umas histórias da ministra. Acho que o pessoal vai gostar, o pessoal que está aí assistindo, que participou. É, primeiro que tudo, a gente tem que botar no contexto, já que muita gente não sabe o que é as mini extravaganças. Aliás, isso, as mini extravaganças, elas começaram, elas foram um prazo curto, mas muito intenso. Já não existem mais, hoje esse nome pode ser usado de outra forma, mas não é mais as minis. E reuniu o Brasil inteiro praticamente, eram eventos de 5 mil pessoas, 7 mil, 8 mil, muita gente. Fizemos no Brasil inteiro, fizemos fora do Brasil, e nós realmente era uma coisa, uma loucura. Temos histórias muito boas, tá? Uma das melhores que eu me lembro é do 7 de setembro. Tá? O 7 de setembro é uma história perfeita. Essa é boa, essa é boa. É do 7 de setembro. E temos muita coisa boa. E, Toninho, tu lembra de uma boa para contar para o pessoal? Tem várias aqui, né? Mas essa do 7 de setembro, era o Pedro, nós temos uma mini extravagância em Joinville. Acho que foi talvez uma das maiores que a gente fez. Tinha 7 mil pessoas no evento. Só que o evento ele caiu o último dia, era no domingo, 7 de setembro. Então, teve evento na sexta, evento no sábado, e nós parávamos todos os carros à frente ali, na frente um estacionamento. Essa foi da Aranha? Não foi da Aranha? Foi. Aí, ali então Gary era tranquilo, Cox. Sexta foi tranquilo. Antes, o Pedro tinha um convidado especial, que era dos Estados Unidos, que é o Gary Cox, né, que é um cara que ele vinha com o jatinho dele, enfim, aquele marketing todo, aquela promoção, o cara era um grande palestrante, mentor e tal. E aí, escritor. E aí esse cara... Só que ele pediu o seguinte, a palestra dele precisava ter primeiro uma cobra. Ele falou, Pedro, cara, precisa arrumar uma cobra. Aí vai eu ligar para os jardins zoológicos e tudo. Quando consegue a cobra, tudo certo com a cobra. 3 dias antes que ele falou, Pedro, olha, ele mudou, ele não quer mais a cobra, ele quer uma aranha. Puta, aí muda tudo. Aí muda, devolve a cobra. Ligou pro Butantan, lembra? Não, tem que... Aqui, 500 autorizações para transportar essa aranha de balneário de zoológico. Não, tinha que ser uma caranguejeira, lembra, Toninho? Não, tinha que ser uma caranguejeira. Gigante. Tinha que ser uma aranha. Aí, cara, tudo andando o evento, maravilha, primeiro dia, sábado, segundo. Aí, no 7 de setembro, que a gente sempre chegava muito cedo, todo mundo muito cedo no evento, quando era... Antes das 7 horas da manhã, tá todo mundo lá, ajeitar as coisas, arrumar e tal. Isso. E aí, de repente, começa o evento, às 9 horas, estava tranquilo.
Quando dá 10 horas, anuncia o Gary Cox, mete a cerimônia, chama o Gary Cox, cara, sala lotada, cai aquele som, tudo. E começa ele a falar e chama uma pessoa no palco, pega a aranha. Na hora que a aranha tá entrando em ação, cara, começa um som lá fora, um som de banda, sabe, assim, instrumento, é, tudo que é tipo, sabe? E aí o Pedro corre para mim e fala assim, Toninho, o que, que é isso? Eu falei, não sei, cara. Ele falou, vai lá e resolve. Aí, cara, eu falei, deixa comigo. Vou mandar parar. A resposta é assim, fique tranquilo, será resolvido. Cheguei lá, cara. Quando eu saio na porta do evento... Para mandar parar o barulho, né? Para mandar parar o barulho. Claro, claro. Será que alguém tá fazendo bagulho, botou um som no carro, aí sei lá o quê. Cara, eu cheguei lá, tinha umas 20 mil pessoas do lado de fora. Era o desfile de 7 de setembro na frente, um palanque montado, governador do estado. Tanque de guerra. Tanque de guerra, todo exército. Aí eu falei, cara, no que eu ponho o pé lá fora, o, para a banda que o governador ia falar. Aí ficou aquele silêncio, né? Aí eu volto, o Pedro, pô, legal? Aí tá, né? Fiquei quieto, só fiz sinal, tava longe e tal. Aí foi a palestra, tudo tranquilo, o Gary Cox fez o show dele e tal. Depois o Pedro veio me perguntar, cara, o que, que era aquilo lá fora? Que barulho é aquele, Pedro? Não vai acreditar. Cheguei lá fora, tinha lá 20 mil pessoas, governador do estado, fim de 7 de setembro, exército todo, canhão, tanque, tudo lá. E aí, cara, aí eu cheguei e falei, pô, dá pra parar com esse barulho que o Gary Cox tá dando pau? Na hora os caras. A mulher precisa pegar na aranha. A mulher, pô, não, pega... cara, tá, a mulher demorou pra pegar na aranha. Lembra, Toninho, que a mulher demorou pra pegar na aranha pra caramba? Demorou, a gente, demorou. Ele pediu, eu quero uma pessoa passou, que tenha muito medo de aranha. Ô, nossa, Márcio, ele pegou aquela mulher que tinha medo mesmo, né? Tinha. A mulher tinha pavor. E ele tirou o pavor da mulher ali na frente. Tirou. E aquilo ali foi muito bom, porque muita gente, a partir dali, acreditou. Qual é o grande problema? É muita gente que não acredita que pode dar certo, entendeu? É. A pessoa tem essas limitações, ela acha que não vai dar certo, ou que não é para mim, ou que eu não consigo. E quando tu coloca que tu não consegue, tu não vai conseguir. Mas quando a pessoa tem alguém que te ajuda, que te empurra, então a pessoa vai. Mas eu entendi demais aquele treinamento. Eu, depois daquele treinamento, eu peguei a aranha na mão demais. Esse cara deve ser pro grupo. Além de ser do teu grupo, né? Nunca foi mordido, tá certo. Gaúcho não tem fama disso. Vamos não, não. Toninho, diga, também tivemos outras histórias de levar o time que nós tínhamos, era muito bom, a razão pela qual o sucesso das minis foi o time que nós tínhamos, que era maravilhoso. Nós tínhamos o DJ, que era o melhor DJ da América Latina, apesar de ser surdo, né? Era só um DJ surdo. Estava bom, um garro surdo. Palmas para ele. As palmas, ele aprendeu que palmas era assim, lembra? Palmas era assim, tá? E temos muitas histórias boas. Toninho, conta mais uma, lembra aí. Eu acho que essa que tu falou agora da equipe, isso é uma coisa que era um time que a gente acreditava muito que tudo ia dar certo, entendeu? Então, é tudo... Eu lembro que sempre toda a mini tinha uma festa, né? E o Pedro sempre falava assim, cara, arruma uma banda, mas tinha que ser assim, tinha que ser uma banda boa, mas tinha que ser também que não fosse muito cara. Aquela história, né? Sempre... É um preço baixo, mas custo que não tinha muita, muita verba para pagar para uma banda e tal, né? Então, imagina, se fosse hoje, era tudo muito simples. Tu, pá, manda um vídeo, vai aqui, assiste um show, né? Você baixa lá e tal. Naquela época não tinha isso, cara. Tu tinha que acreditar. O cara falava, mandava algumas fotos, alguma coisa assim, e pronto. Eu falava, era alguém que dizia assim, não, a banda é boa. A banda é boa. É. Eu lembro de uma mini de Gramado, a gente fez em Gramado, né? Aí, cara, tava, pô, também, nem sei, 5 mil pessoas, sei lá quanto, e aí era festa, tudo, fechamos. Melhor festa da história, né, de Gramado, aquela boate. Eu acho que foi aquela lá, demais, do gelo, aquela cima foi, todo mundo. Do gelo, aquela... isso, então, aquela foi demais. Lembra da banda? Vai, tremenda banda, só que não é, aí, olha só, quando foi no sábado de manhã, eu tinha contratado uma banda. Aí, tudo certo, o Pedro sempre tá, e a banda, não, tudo certo. Cara, quando foi 10 da manhã, ligaram que a banda não ia mais. Eu falei, nó, e agora, cara? Eu tinha que arrumar uma banda. Aí liga pra lá, liga pro cara, indica daqui. O cara, ó, tem um cara assim, conhece, foi num bar uma vez, tem uma banda assim e tal. Liguei pro cara da banda lá. Aí falou, não, tudo bem, dá pra ir, a gente tá livre da noite. Então vem embora.
Mas não falei nada pro Pedro que trocou a banda. Falei, ah, claro. Mas a banda, pô, top. Eu falei, meu Deus do céu, que banda é essa? Cara, e veio a banda e foi top a banda mesmo. Até foi melhor que a outra que eu tinha colocado, entendeu? E aí foi aquela festa, então, cara, sempre dá certo. Era. Juntava a galera toda, porque agora a gente está nessa fase online que a gente não consegue se ver, mas naquela época era máximo porque a gente se juntava todos. Na área VIP a gente sempre colocava bastante... Bastante motivador, né? O pessoal ser bem motivado. Bastante combustível. Bastante combustível para o pessoal ser motivado. Sim. E realmente era uma loucura. E aquilo que a gente tinha melhor, e eu acho que é o grande segredo porque a gente deu certo na Herbalife, é porque a gente estava sempre muito unidos. E a gente, tipo assim, às vezes um ia bem, o outro não ia tão bem, mas quando o outro olhava, a gente acabava sempre por se apoiar uns nos outros e avançar, que foi impressionante. O que você pensa do teu grupo, quem são as pessoas assim, mais importantes ali do teu grupo? Tu tens teu irmão, Laércio, tens o Fábio. Laércio, Cláudio, Moresco, Fábio, né, Moacir, Zenilda, né, que são. Depois veio Alderi, Darley, né? É, e as esposas, claro, né? Mas como é que esse pessoal foi construído? Como é que tu construiu esse negócio com essas pessoas? Primeiro. Um é teu irmão, os outros, como é que foi? Os outros, porque o Cláudio e o Laércio, eles começaram na mesma reunião, foi no mesmo dia. Reunião do Plazinha. Não, foi na casa do Laércio, que eu fui. Mas não tava. Na verdade, Márcio, assim, ó, eu liguei pro Laércio, o Laércio não tava decidido o que queria fazer, né? Então, porque, não sei e tal, aí eu consegui marcar uma reunião com ele, ele falou, tá bom, vou convidar um casal de amigos, e veio o Cláudio na época, tá, né, e a Odete. E aí foi na casa do Laércio. E aí eu fiz aquela apresentação, gago, fazendo uma apresentação animada, entusiasmado, mais ou menos 4 horas já para apresentar o plano de marketing e falar de 3 produtos. Então foi incrível. Ao final da reunião, eu lembro que o Cláudio, ele assistia a reunião assim, sabe quando você está falando e o cara está riscando uma folha? Tu vi que ele não estava anotando nada, mas ele estava ali, né, com a cabeça baixa, e o Laércio ali tá olhando assim, aí no final diz assim, poxa, tem que fazer alguma coisa, né? Porque eu falei, bom, resumindo, né, se você vender 3 produtos desses, você ganha R$50, aí o Claudão levantou a cabeça e falou assim, para aí, se eu vender 3 desses, eu ganho quanto? R$50, e quantos eu posso vender? Eu falei, quanto você quiser, ele falou, tô dentro, onde é que eu assino? E o Laércio... Nessa hora o Laércio, não, mas eu também, tô dentro, depois de 4 horas. Aí eu sempre pensei, né, por que eu não fui logo pro resumindo, né? Fui logo pro resumindo, porque já tava tudo certo. Né? Então foi isso. Agora, e aí foi, depois veio, aí começou, né? A reunião do Plazinha, depois daquilo ali evoluiu pro primeiro STS, né, Márcio? Aí começou a vir. Primeiro STS foi aquele que eu fui no Hotel Umbu, ou não? Qual foi o primeiro comigo? Aquele nem foi um STS, aquele foi um seminário. Foi o primeiro contigo, assim, foi um seminário, acho que de um dia ali, uma tarde e tal. Depois a gente começou a fazer os STS mesmo, que logo em seguida... Né, Onde é que vocês começaram a fazer? Que era lá na Fiergues. Lá na Fiergues. Né, aí juntava todo mundo. Naquele tempo o pessoal vinha do estado inteiro para ir na Fiergues, era assim? Vocês iam daqui era de assim, Floripa para lá? Chegava a dar 1.000 pessoas no STS. Às vezes mais de 1.000 pessoas. Né? Mas todo mundo se juntava. Agora, para a gente falar com 1.000 pessoas, é só ligar o computador, né? Sim. Gente e tudo que era. 1.000 pessoas onde? Viajando. Pessoal, todo mundo vinha. Vinha. Santa Catarina, vinha de Chapecó para Porto Alegre, gente lá do Oeste, todo lá. Era 800 quilômetros, 1.000 quilômetros para ir para o STS. Era assim que as coisas começaram a ser construídas ali. Então, eu acho que uma coisa importante, Pedro, que eu queria colocar aqui, assim, nós tínhamos uma atitude meio que generalizada, no problem, entendeu? Que, cara, era impressionante, porque por maior dificuldade, tu ligava para um cara, por exemplo, que estava indo até dentro de um ônibus, e tu ligava e o cara estava animado. Na volta ele estava cansado e o cara estava animado, entendeu? Ele estava com convidado, assim, convidado, não importa, todo mundo tinha essa coisa do não há problema, está todo mundo fora de controle, não tinha, isso era uma coisa latente, era muito forte, sempre foi, né? Era o nosso DNA. E é interessante, tu falou aqui de união, né? Que as pessoas muito, muito unidas. Eu lembro de uma mini extravagância, Pedro, que é um fato engraçado, quer dizer, era uma situação meio trágica, vamos dizer assim, mas não trágica, mas complicada, tá?
mas aquilo se transformou em algo muito positivo no nosso grupo, que foi a extravagância, uma mini extravagância de Goiânia. Não sei se tu lembra que nós tínhamos reservado o centro de convenções, e o centro de convenções era para 2 mil pessoas, e daqui a pouquinho a mini extravagância já estava em 3.500 e temos que arrumar outro local. Aquela e aí nós arrumamos a Kombi de presente para o Pedro? Isso, aquela da Kombi. Aquela e boa. Aí, Márcia, nós fomos lá para arrumamos um local, que é um local, na verdade, de casamento. Era um evento e tal, né? E, inclusive, na sexta-feira teria um casamento. E nosso amigo, salão de festa gigante. Um salão de festa gigante. Tá lá, tinha 3.500 pessoas. Só que começou o evento no sábado, cara. E aí, o que acontece? Foi ele, quando deu mais ou menos umas 11 horas da manhã, o ar-condicionado estragou porque faltou água no bairro lá, e as máquinas movidas água e tal, e aí acabou. Cara, e aquele 3.500 pessoas em Goiânia, pensa Goiânia, né? 45 graus, né? E o Pedro lá quente. Na sala de todo mundo se ar, aí foi todo mundo tirando os paletós, e um lá falava, ó, o ar, e o Pedro, tudo certo, já vai arrumar. Só que chegou um ponto que não dava mais. Aí veio o Oscar, nosso amigo Tourinho, né? Me lembro como se fosse hoje isso. O Oscar, ele não. Sabe que o Oscar ele não transpira, ele transborda, né? Ele tava assim, ele tava lavado. O Oscar imunda. Imunda. Aí ele tava ele transpirando com a gravata já aqui pelo peito, mais ou menos, que assim. Ele entra na sala do Pedro e fala assim: Pedro! Não dá, Pedro. Me lembro. Tá muito calor. Aí o ar-condicionado não tá funcionando. Aí o Pedro, com toda a calma, o Pedro assim: Oscar, tu leu a flyer do evento? Aí o Oscar: li. Tu promoveu a flyer do evento? Promovi. Tá escrito lá na flyer: ar-condicionado? Não, Pedro. Então não promovo o que não está na flyer. Isso virou. E o Oscar virou: tá certo. Foi bem assim. Cara, o evento foi aquele dia inteiro sem ar-condicionado, arrumado só podia seguir. Mas a gente ficou. Começou a tirar sarro, começou a brincar com isso. Pronto. Tu falou uma coisa, Toninho, que é muito importante. Antes deste podcast, nós estávamos numa reunião agora do Brasil aqui, eu estava falando com isso, que hoje as pessoas pedem muito, e querem muito e dão pouco. No nosso tempo, sim, quando a gente começou, a gente só exigia duas coisas da Herbalife. Vê se tu sabe o que é que é. Qual é as duas coisas que a gente exigia da Herbalife? Eu sei. O que é que era, Lena? Os produtos e o cheque. Os produtos e o cheque. Tudo o resto a gente fazia. Todos os eventos, todas as coisas, todas as promoções, tudo era a gente que criava tudo. Tudo. A gente não pedia nada, era barato. Hoje as pessoas pedem um monte de coisa, entendeu? Olha, não sei quando. Você lembra ter feito o teu primeiro pedido? Algum de vocês lembra do seu primeiro pedido? Como é que foi feito o teu primeiro pedido? Olha, você eu lembra? Sei. O meu chegou a casa sem pedir nada. Aliás, eu não me lembro. Não, mas o meu tu não primeiro tá pedido. Exato. Mas no teu caso, eu tinha falado com o Conde. Tá? Claro, não, mas eu também não estava. Olha, só para vocês terem uma ideia, só aqui um à parte: essa atitude do no problem o Pedro já tem desde pequenino. Cá em Portugal, por exemplo, eu vivia num bairro com o Conde, super chique, que era ali a Pesteleira, lá está, do lado das Oleias também. Exatamente. E então o Pedro entrou lá de Ferrari, aquelas coisas, às não sei quantas da manhã, não foi no dia dos produtos, foi no outro. E a Natália, na altura, depois tinha um Z1 que as portas levantavam. Lembras daquele Z1 vermelho da Natália? Era para baixo, desciam. Exato, ou desciam, ou sei lá. Eu só sei é que no dia seguinte, lá no bairro, só se falava assim: epá, oh vizinha, aquele carro da sua amiga ontem parecia os cornos do meu marido a levantar. Olha, por isso é que eu pensava que era a levantar. E o meu pedido chegou. E também era muito giro que o Pedro, na altura, ele dizia: vamos ficar magros e ricos e coisa. E nós dizíamos: opá, o Pedro, mas quem é que já ganhou dinheiro? Paz, H&M's, não é? E ele dizia: não há problema nenhum, se as pessoas comprarem, nós ganhamos. Portanto, era tudo uma loucura. Mas claro que era a atitude, não problema sempre. Mas o meu pedido chegou uma casa sem pedir nada. Nós não esperávamos nada da Herbalife que não fosse os produtos e o cheque. É tudo verdade. O resto era por nossa conta. Então, quando a gente não espera as coisas, é mais fácil. A primeira encomenda que eu fiz, o primeiro pedido que eu fiz, tive que ligar para a Herbalife, tive que ficar horas à espera, tive que dar o meu ID, depois não tinha a senha, depois a mulher disse-me que ia me mandar a senha pelo correio, que ia demorar 7 dias. Eu disse: oh, menino, mas eu preciso de agora fazer a encomenda, então só você tem que vir aqui. Então eu tive que ir lá à Herbalife, é como se tivesse agora saído daqui para ir a São Paulo, para ir à Herbalife para comprar os produtos.
hoje as pessoas entram na internet, fazem a encomenda em 2 segundos e 2 dias depois, ou 3 dias, ou 4, 5 no máximo, chegam os produtos na casa da pessoa. É então verdade. É inacreditável aquilo que como é hoje. Naquele tempo era muito difícil, não era? E a informação, né, Pedro? A informação hoje, um consultor entra no negócio com a gente e ele já tem acesso à melhor informação, com os melhores treinadores, os melhores palestrantes. A gente tem tudo em vídeos, a gente tem tudo em biblioteca da Herbalife, né? Fora os treinamentos ao vivo. Quando a gente... Eu tenho 19 anos de negócio e a gente não tinha... Essa aí tá boa, Márcio. Essa aí tá boa. O meu primeiro pedido na Corifeu, ainda meu patrocinador fez. Isso aí, o israelense, deve ter essa coisa do Herã, né? Eu juro que não entendia nada. Sei lá, com 4 mil pontos, com enormes sacolas brancas e fui de ônibus. Pegou o ônibus, hein? Carmen Freitas. Quando eu qualifiquei... O povo reclama hoje, né? Não, mas é o que eu tava dizendo. A gente tem tanta informação... que eu me lembro que eu queria muito saber para que servia o chá, né, o Thermogetes, o Herbal Concentrate hoje, né, e ninguém me falava, ninguém sabia, ninguém me dizia para que servia. Eu tinha um monte de chá em casa e eu precisava vender, e eu liguei para o Claudão umas 4, 5, 6 vezes, ele não me respondia, e eu encontrei ele e falei assim, se você não me falar para que serve esse chá, eu não vou usar e vou sair do negócio. Aí ele falou, então anota aí, pega um caderno, com aquele jeito, Galdão, né, bem delicado. Aí eu peguei o caderno e falou, o chá serve para tomar? E não me pergunta mais. Esse era os treinamentos. Olha, Toninho. Não, eu lembro da quando eu qualifiquei a equipe mundial, que foi no segundo mês, né? Fizemos uma reunião em Porto Alegre, e aí era um seminário lá no... nesse hotel espelhado aí, acho que não foi esse dia, eu vi que foi o Zé Cardoso no dia, e aí foi no final do primeiro mês, e aí, meu, tinha que fazer os pedidos, só que a Herbalife Brasil, ela não aceitava, ela estava inaugurando cartão de crédito só direto na empresa em São Paulo, acredita nisso? Tu imagina, eu em Porto Alegre, eu peguei o cartão das pessoas, cheque, cada um, a supervisão dos né, os pedidos, e fui para a Herbalife. Levou um malote lá do Itaú, né? Não, entrei às 10 horas da manhã na fila e fui atendido às 10 da noite. Tá? E ali eu fechei 15 mil pontos naquele dia, fechei a equipe mundial. Mas assim, eu vi as pessoas, sabe, nem todo mundo, vou embora, não vai dar e tal. E eu fiquei até a noite, eu já estava lá, não tinha jeito, podia voltar mesmo, então vamos lá. E assim a gente começou. Mas aí, aí criou esse couro que a gente tem. Não desiste por nada, não é? Com coisa pequena não vai. E a gente se habituou, sobretudo, a não ter problemas, porque os problemas todos sempre estavam resolvidos. Eu lembro perfeitamente, era assim: qual é o teu problema? Divide por quantos produtos tu precisa de vender e vai lá resolver o teu problema. Era sempre assim. Qual é o teu problema? Cara, 10 produtos resolve o problema. Então vai lá, vende 10 produtos e acaba com o teu problema. Era sempre assim. Não há primeira linha nova que não resolva os teus problemas, lembra? Não há primeira linha que não resolva, não há... Era uma loucura. E a gente sempre estava no modo de trabalho, que isso era o mais importante, tá? Algumas pessoas se desfocam, eu, graças a Deus, não tenho me desfocado esses anos, já vai 29 anos que eu vou da Herbalife, né? Vou meu ano 30, e continuo animado, trabalhando, fazendo, acontecendo, com clientes aqui, agora aqui com o pessoal das maratonas, estão aqui, ó, com a minha lista das pessoas de hoje, tá? Com o pessoal que eu tenho aqui para acompanhar, dos meus times, e a Juliane lá com os dela, sempre com os nossos 30, 40, 50 clientes que a gente mantém, e desses clientes a gente faz o upgrade para distribuidores e de distribuidores para supervisores e vai acompanhando eles para crescer no plano de marketing. E neste caso aqui, Toninho, eu quero te dar os parabéns porque você realmente criou uma das maiores organizações. Nós vamos ter a oportunidade, com certeza, de ter aqui o Cláudio, né? Sim. Numa época que tenha mais calma, né? Nós vamos ter a oportunidade de trazer aqui todas as pessoas importantes do teu grupo, dos teus presidentes. Mas a gente queria abrir o primeiro podcast realmente contigo, que é um ícone da Herbalife, é um cara que talvez, posso estar falando errado, talvez o maior treinador que a gente tem na Herbalife do Brasil, um cara que sempre teve uma grande visão da Herbalife. Então eu quero te dar os parabéns por tudo que você fez, por tudo que você faz
a Plerba Life do Brasil. Sei que agora você está numa fase da tua vida de estar em Pomerode, né? Agora você voltou para Pomerode, mas... com os netos, né? Tá numa fase da tua vida diferente, né? Então, me conta um pouquinho disso aí, o que é que está acontecendo em Pomerode, que é um lugar que eu quero muito ir, porque eu quero ir lá no, não, vem aqui. No Salão do Automóvel, aí no Museu sim, do Automóvel. Sim. Vamos juntos. É assim, Pedro, sabe como é que eu vejo as coisas, cara? Para mim, Herbalife é uma viagem, tá? E até tu escreveu o teu livro lá, que é justamente esse nome. Mas para mim, Herbalife é uma viagem que ela... e sempre numa viagem, nem tudo está sempre... tem hora que você pode furar um pneu, tem hora que você pode dar uma, né, estragar um pouco o carro, você pode dizer, mas você segue a viagem. O importante é que você tem o objetivo e está claro que você vai seguir a viagem. Então, para mim, eu tenho uma coisa que eu tenho aqui na minha mesa, sempre tive isso comigo, tá? Que é sobre sucesso, tá? Então, assim, o sucesso é a capacidade de enfrentar o fracasso sem perder o entusiasmo. Então, é assim, independente de como, o cara está sempre animado, porque tudo é momento. Como a gente falou, estou no momento que eu precisava disso para a minha vida. Pessoal, estava em São Paulo, sabe que eu morei em São Paulo, nós construímos um grupo lá bacana em São Paulo, eu fui para São Paulo quando separei e tal, eu fui morar em São Paulo, fiquei lá em São Paulo quase 12 anos. E aí, aí veio a minha primeira neta, né? A neta, a Sofia, e quando eu vi, ela estava com 3 anos, e eu falei, cara, eu preciso um pouco mais dessa convivência, e aí surgiu a oportunidade, bem nessa época que começa essa força online. E foi incrível, porque 3 meses depois já veio aí essa questão que aconteceu com o Covid e tal, e vem o cliente prêmio com força, e vem tudo com força, então a gente começa o quê? Se readaptar a isso, para começar um processo novamente com força. E é isso, não é? Muita gente fala assim, porque o cara agora está tranquilo, está parado. Não, não estou afiando o machado. Tá? Então, é assim, tem que afiar o machado, tem que preparar, porque eu vejo na Herbalife muita coisa por ser feita ainda, independente do tempo que você tem da Herbalife, de ideia. Então, aqui, cara, é um lugar que é uma qualidade de vida fantástica que a gente não tinha em São Paulo, porque São Paulo tudo era muito tenso. Eu graças a Deus que a gente veio para cá, porque imagina ficar lá dentro de um apartamento e tal, numa época de Covid que é muito tenso, né? Para quem mora em São Paulo, sabe o que eu tô falando. São Paulo é modo trabalho. Pomerode é modo família. É modo isso. É modo campo. Eu só você queria... não muda, ninguém muda para Pomerode para ficar rico. Mas o cara, depois de ficar rico, vai para Pomerode. Pronto, é mais ou menos isso. Eu só queria deixar registrado aqui que, para mim, Toninho, é uma honra que estar aqui contigo hoje, você ser o primeiro convidado nosso. É incrível, né? Porque você é um cara que... Você é um cara especial, você sabe. Né? Eu tenho muito orgulho da nossa amizade. Lá, desde os tempos lá de Butiá, né? A gente ia lá para Butiá, né? Lá nos teus pais. Jogar bola. Futebol. E o Toninho sempre foi um cara que... Eu acho que o Toninho tem o sucesso que ele tem. Ele se tornou o que ele é na Herbalife hoje porque ele sempre foi um cara muito preocupado com as pessoas, né? E se você preocupa com as pessoas nesse negócio, você vai mudar a vida das pessoas e você vai mudar a tua, consequentemente. Eu me lembro quando eu vim para Belo Horizonte, eu e Emily, há 19 anos atrás, eu sou a terceira linha do Toninho, né? E eu tinha muito apoio sempre do meu patrocinador, né? Mas do Claudão, mas o Toninho, apesar de eu ser terceira linha dele, era um cara que eu era supervisor aqui. E ele me ligava praticamente todos os meses para saber como é que a gente estava, se estava precisando de alguma coisa e se que ia dar certo. Sempre tinha uma palavra para ajudar, sempre veio várias vezes aqui. Então, ele é um cara diferenciado que eu acho que isso é o espírito do nosso negócio: é você cuidar das pessoas, gostar das pessoas. E o Toninho está de parabéns, ser humano incrível. Eu tenho muito orgulho aí de ser do teu grupo e ser teu amigo, cara. Isso aí. Parabéns isso aí, a você, Márcio. Parabéns. Toninho, cara, obrigado parabéns, aí pelo que você imagina. Faz. Realmente é incrível. Obrigado aí por tudo mesmo. Você é um exemplo. A sua história é incrível. E agradecemos muito você ter participado do nosso primeiro podcast. Jamais vai ter de novo o primeiro podcast. Vamos ter o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto. Então, beijo. Vamos dar um aplauso para o Toninho, aquele é o nosso aplauso. Alá Maurício. Alá Maurício. Tchau, Toninho. Obrigado aí. Obrigado, Toninho. Valeu. Pessoal,
primeiro podcast nosso, bem legal, né? Bem legal. Nossa, bem legal, sensacional. Bem legal. Lembrei essas histórias, parece que é hoje, né? É, mas sabe o que é engraçado? É que 59 minutos de podcast e passou muito rápido, né? É uma coisa assim que passa voando. Por isso que esses caras do Flow e de outros podcasts, eles ficam 3-4 horas no ar e não conseguem parar de falar. Claro. Nós temos que nos policiar, é um pouco difícil. Mas eu quero saber se o pessoal gostou, alguém aí gostou alguma coisa? Alguém aí... Manda mensagem aí, galera. Alguém manda mensagem aí que gostou aí, ó. Moacir, aí, ó, o pessoal aí animado. Ó, a Bruna Viana gostou. Que bom que vocês gostaram também, a gente também gostou bastante. Então, obrigado a todos. E, pessoal, falta agora a gente... O evento serve para quê, Helena? Promover o próximo. Exatamente. Exatamente, Helena. Aprendeu tudo direitinho, bonitinho. Então, o negócio é o seguinte. O evento só existe para promover o próximo evento. Então, não há dúvida nenhuma. O nosso próximo evento vai ser nada mais, nada menos do que com a pessoa mais incrível do mundo que vocês possam imaginar. Helena, vamos lá. Vê se tu adivinhas quem é a próxima pessoa. Ah, eu já sei. Tu não sabe. É mulher. Então, pode promover ela para a gente? Posso. Mulher portuguesa, linda de morrer. Eu, por acaso, vi-a chegar à Herbalife. Ela realmente transformou-se de gata borralheira numa Cinderela 5 estrelas. É uma pessoa também com um coração espetacular. E eu também tenho grandes histórias com ela. Aí já fico mais à vontade, porque, pronto... Está quase a fazer 50 anos. Quer chegar aos 50 anos de melhor forma física de sempre. Não parece. Eu nunca imaginaria que ela tem quase 50 anos. Mas está gira de morrer. E, portanto, é a nossa membro da equipa de presidente, uma das uplines do Toninho. A nossa querida e conhecidíssima em Portugal, uma das melhores de Portugal, a nossa querida Marina Pinto. Marina Pinto, a nossa convidada do próximo. E que dia é, Helena? Dia 9 de março. Okay. Você sabe qual é o dia 9 de março? Duas coisas muito importantes que acontecem no dia 9 de março. Algum de vocês sabe? Não. O podcast com a Marina. O podcast é uma. Tá, mas são três, então. Para as são três. Primeiro é o podcast. O segundo é o aniversário da tia Ju. A tia dona Juliane. O aniversário dela é 9 de março. Não sabíamos ver. Tá? Exatamente. E mais importante ainda, tá? É o dia do jogo do Porto com o Juventus, a segunda parte. Então, a segunda parte do Porto, que é a coisa mais importante. Okay. Então, já vai estar resolvido, né? Tá bom. Não, vai ser, acho que vai ser, não sei, pois é, vai estar resolvido. Vai ser de tarde. Já estás a querer me lixar, já estou entendendo. Tá? Então, pessoal, Pedro, lembrando a todos. Lembrando que o mês vai até dia 1º de março, hein? Claro. O mês vai até dia 1º de março. Então, podemos encerrar aqui a nossa transmissão. Ainda tens mais alguma coisa, Helena? Não, eu só quero mandar um beijinho diretamente cultural para vocês os dois, em nome de todos nós. Tenho certeza que estou aqui a representação de gente que vos adora. Portanto, muito obrigada por aquilo que fazem por nós e estamos juntos. Até dia 9 de março. Tchau, pessoal. Vamos dar aquele abracinho. Beijinho. Tchau, beijinho. Galera. Tchau, pessoal. Tchau. Até a próxima. Dia 9 de março. Estamos aí. Tchau, tchau. Chame os amigos na próxima. Vamos lá.